pessoal, eu sou a Lívia, responsável pelo desenvolvimento do produto da Moda Mon. Esse é o Vander, diretor da empresa. E estamos aqui para demonstrar todas as etapas do processo de aplicação do cristal Preciosa. Começamos com o desenvolvimento. Então, a partir do momento que o cliente define o desenho que ele quer, a gente parte para as cores, os materiais que vão ser usados, se vão ter mix de cores e tamanhos. Quando a gente define isso, daí já vai para a parte do desenvolvimento do desenho em si. Então, por exemplo, a gente pode definir com um estilista vários tipos de produções. Como, por exemplo, aqui, que tem um mix muito grande de materiais, com formatos e cores. Ou um salpicado mais simples, mais geométrico. E aqui também um outro salpicado com vários tipos de materiais e cores também. Esse daqui, ele foi feito num boné com os cristais Preciosa, com três cores de cristais e dois tamanhos diferentes. E aqui também, como por exemplo, usando os cristais Preciosa, a gente usou três tamanhos e várias cores para compor esse desenho. Depois do desenvolvimento do desenho, decidimos as bases sobre as quais esses desenhos vão ser aplicados, que podem ser em diversos tecidos, como tecido plano, malharias em geral e jeans. A partir da cartela da Preciosa, com essas cores e tamanhos, o desenho vai ser desenvolvido. Depois que definimos os desenhos com o cliente e eles escolhem os tamanhos dos cristais, as cores certas, a gente desenha no Corel com os formatos de cada cristal. Então, por exemplo, um menor de uma cor, um maior de outra e de outra para conseguir depois definir e fazer a montagem da arte. Então, com os desenhos definidos, os tamanhos dos cristais definidos, a gente consegue cortar exatamente para depois conseguir montar os cristais e cair certinho no desenho. Depois que a máquina corta, a gente retira esse papel, a gente aplica aqui. E aí fica pronta a matriz, que é onde a gente vai espalhar e montar o desenho de cristal. Quando a gente corta a matriz no laser, daquele processo, ela vem pra cá, onde a gente tem todos os materiais separados com as cores e tudo separado direitinho pra gente fazer a montagem como se fosse um silk. Então cada matriz tem uma cor e um tamanho. Então aqui a gente tem duas matrizes diferentes por conta dos tamanhos que são diferentes. A gente vem com o material. E monta o desenho na matriz. Depois que o desenho estiver pronto, com transfer montado, a última etapa antes do controle de qualidade é a aplicação da peça. Então, nós temos essas prensas, que são controladas pelo calor e temperatura e pressão certas conforme o material, as alturas e o tecido. Então, colocamos o tecido na prensa. We'll be right back.
e fazemos a aplicação. E aí, no final, a peça está aplicada. Depois que a peça foi aplicada, ela vem para a parte de controle de qualidade, que a gente vê se a peça está aplicada corretamente, se tem alguma coisa fora do lugar ou até soltando. Então, elas verificam toda a aplicação. E quando tiver tudo ok, já é embalado nas caixas para mandar para o cliente com a produção pronta. Nós da Moda Mon e dos Cristais Preciosa estamos à disposição de vocês. Muito obrigada.